Olá, galerinha! Bem-vindo ao canal Nick Silvério! Galerinha, hoje eu trouxe para vocês como cortar um bolinho redondo. Nesse caso aí, é um bolinho de 25 cm de diâmetro por 10 de altura, tá? E vamos ver quantas fatias rende, quantas fatias você fala pro seu cliente que esse bolo rende. Então, perceba que eu dividi em três, você pode dividir em quatro, porém, as suas fatias ficaria com a largura bem pequenininha, tá? Então, você teria que cortar o bolo bem mais grosso. Pelo menos para aquela fatia ficar mais ou menos, né? No caso, eu vou dividir só em três, tá? Eu divido só em três, porque vocês vão ver que as fatias vão sair bem largona, bem grande. E a gente consegue cortar com um centímetro. Tirei a minha quina aí. Porém, a minha quina eu tirei bem grossa. Na verdade, você tem que tirar sempre as quina um pouquinho mais grossa, por, por conta do chantilly, né? Então, você tira um pouquinho mais grossa para sair bolo. Nesse caso, eu tirei demais de propósito, tá, gente? Olha só lá, tem quase dois dedos e meio, ó. Tá vendo? As quinas sempre tem que sair um pouquinho mais grossas, mas nem, nem precisa para tanto. Nessa daí, ó, a gente poderia ter tirado duas fatias de um centímetro, certo? E agora, vou cortar mais uma fatia para vocês com dois centímetros. Perceba, olha que linda. Tá vendo a largura que sai? E vou cortar mais uma com dois centímetros. Perceba ali quando eu coloco a faca pra vocês ver ó. Tá vendo? Bem grossa. Gente, então, eu quero dizer assim. Se o seu cliente cortar o bolo assim com dois centímetros esse bolo jamais vai render 40 fatias para esse bolo render 40 fatias o seu cliente tem que cortar com um centímetro agora perceba que eu vou cortar com centímetros que no caso seria um dedo, e é tranquilo por quê? porque, porque como você dividiu em três, a fatia ela tá bem larga e alta, então sai uma fatia linda, maravilhosa. Não tem como o convidado falar para você que você tá miguelando, né? Porque até mesmo o bolo não é para encher barriga. Você já comeu tanta coisa na festa, salgada, doce, ainda vai vir um bolo ainda. Então tá ótimo essa fatia para festa, para festa, tá bom? Agora, se você dividir ele em quatro, a espessura da largura vai diminuir, vai ficar com cinco, vai ficar bem pequenininha. Você teria que cortar grosso, você teria que cortar com os dois, dois dedos e meio, para aquela fatia ficar legal, né? E aí, dá, renderia a mesma quantidade de fatia. Por quê? Você dividiu em quatro, ficou menor a espessura na largura e você teve que cortar mais grossa. Então, vai dar a mesma coisa. No caso de cortar em três, a fatia fica bem mais larga, mais apresentável, e você consegue cortar com centímetros tranquilo, porque a fatia é bem comprida. Então, eu fui cortando aí, né? E fui tirando aí as nossas fatias. E aí, gente, tem gente que fala assim: ah, essa quina aqui. Como tem muito chantilly, a gente descarta. Que mané descarta, gente? Ninguém tem coragem de falar, mas eu tenho. Ninguém descarta aquilo não, gata. Que mané descarta o quê? O pessoal come, só se descarta no estômago dos convidados, né? Porque tanto de festa que eu já fui receber aquelas quinas cheias de chantilly, o um mínimo de consciência que a pessoa tem que ter é, como eu falei, cortar ela um pouco mais grossa, porque aí vai sair bolo. Ninguém descarta nada, não. Até parece mesmo que os clientes vão ficar paga tão caro no bolo e vai, ai, vamos descartar a esquina, ou então vamos pegar uma bacia, guardar essa esquina pra gente comer. O cliente não vai fazer isso, não. A pessoa vai pegar e vai servir pro convidado, não tem essa de descartar nada, não. Tanto a gente passando fome na rua, que pessoa quer descartar quina de bolo? Ah, até parece mesmo, filho. Só se for no planeta Terra, terra dela, porque no meu, filho, na minha vida real, olha, se aquela esquina lá cair no chão, é capaz do pessoal catar até a esquina com areia e tudo, uma sopradinha e comer. Como diz a minha mãe, que no mata engorda, a gente só não come pedra do que é duro. Então ninguém descarta nada, não. Na realidade, ninguém descarta, não. Então, gente, a gente vai terminando de fatiar aí o nosso bolinho. E vocês perceberam que eu venho cortando assim diagonal? Por quê? Porque dessa forma as fatias ficam mais largas ainda. Fica muito top. E todas aí eu vou começar a cortar com um centímetro. Gente, olha só a espessura do recheio, da massa, tá tudo ok. Essa massa e esse recheio já tem no canal. Eu tô mostrando para vocês o passo a passo, tá? Utilizei quatro receitas aí nesse bolinho. Vocês viram que ficou uma camada top? Tá? Não, não fica aquele muito exagero, aquela grossura de recheio, mas também não fica de falar, nossa, que camada fina, vocês viram que fica uma camada aí de quase 2 centímetros de recheio, fica muito top. E ele estava simplesmente maravilhoso, molhadinho, bem estruturado, tá? Tava maravilhoso mesmo, gente. E aí, gente, depois daí em diante, eu fui tirando fatias realmente só com 1 um centímetro, tá? Só com um dedo. E aí, fui tirando aí. Vou tirar por todo o nosso bolo só com o um dedo. Só lá no começo que eu comecei a tirar as grossas. Então, aquelas grossas lá do começo, a gente já conseguiria, em cada uma delas, ter tirado duas fatias de bolo com um centímetros, Porque a gente começou a cortar grossa. Então, se a gente tivesse vindo cortando com um centímetros um dedo, a gente teria rendido mais fatias. Aí, gente, tem pessoas que falam que não gostam, né? Ai, eu não gosto de servir uma fatia assim, com essa espessura, pros meus convidados. Aí, no caso, gata, é só você comprar um bolo maior. Quer comprar um bolo de 20, que contém ali que rende até 20 fatias para servir 50 pessoas ainda fatias grossas? Aí, no caso, você tem que comprar um bolo maior, o cliente tem que comprar um bolo maior. A minha irmã é assim, a minha irmã odeia servir fatias assim, igual eu tô cortando para os convidados dela, com centímetros. Ela não gosta. Então, se ela faz uma festa que tem 20 pessoas, ela encomenda um bolo de 60 fatias. Eu falo para ela: nossa, é muito exagero. Não, mas que eu não gosto de servir aquelas fatias finas. O que que acontece? Foi até o que aconteceu no aniversário do meu sobrinho. Depois que os convidados foram embora, comeu salgado e tudo, aí ela serviu aquelas fatias grandes de bolo. A gente veio com um saco preto na mesa, deu um dó, gente, um aperto no coração, só arrastando com a mão assim, ó, e jogando os pratos dentro do saco preto de lixo, cheio de bolo. Eu falei, ó lá que judiação, a tanta gente passando fome, olha tanto de quilo de bolo que tá no pro lixo. Por quê? A gente não pode culpar o convidado. Foi ela que ficou servindo aquelas fatias enormes, o convidado não tava nem aguentando comer. E não era porque o bolo tava ruim, não, gato, que foi o Joe que fez. E olha só, gente. Tá vendo? Essa fatia aí, bem grossona, ali já tava com os dois dedos. E as outras não, tá vendo? As outras estavam com o dedo. E perceba, gente, que fica uma fatia legal pra festa de com um dedo. Ela tá bem larga, tá bem grande, bem alta. Fica ótima, tá? Só tá feinha assim porque tá no guardanapo. Se tivesse num pratinho, estaria mais bonitinha. Tá vendo? Essa tá com dois dedos, tá? Tenho aquelas primeiro tudo que eu cortei tava grossa. Olha essa daí também. Eu vou até colocar meu dedo ali para vocês verem, ó. Que eu olhando assim, aparentemente, né, pelo vídeo você fala: Nossa, Nick, tá com dois dedos? Tá. Olha lá, tá vendo? Ó? Dois dedos, ó. Então. Já tá bem mais grossa do que as outras. As outras tá só com um dedo. Essas daí tava tudo com dois. Tá? Então, a gente conseguiria ter rendido até mais fatias se a gente estivesse vindo cortando tudinho com, com um dedo só. E aí, gente, você tem que ser bem específica pro seu cliente. O que, é que eu falo com meu cliente? Eu falo assim, ó, eu tenho esse bolo aqui, ele rende em média 40 fatias. Por que em média? Eu cortei 40 fatias, poderia ter cortado até mais, mas meu cliente não vai saber cortar. Ele vai cortar menos. Então, você sempre tem que passar uma média para ele, né? Porque é uma média. Você não tá afirmando, ó, esse bolo rende 40 fatias. É uma média que você tá falando. Você tá dando uma média para ele, você não tá confirmando nada. Então, você tem que passar a informação bonitinho para ele, tá bom? Que eles não sabem. Então, vamos contar essas fatias. Aquele restinho ali, gente, foi... Lembra daquela esquina que ficou uma em cima da outra? Eu peguei e coloquei e separei no guardanapo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 Vamos contar isso daí como se fosse um bolo. 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Por que, que eu contei aquela lá como se fosse um bolo? Porque lembra que lá no começo a gente tirou aquelas bem grossonas, na verdade, tinha dado umas 42 fatias. Mas a gente tirou umas bem grossonas. Então vamos contar aquele pedacinho como se fosse um bolo. Que foi daquelas quininhas que tava uma em cima da outra. Eu separei no guardanapo pra não ficar aquele montoeiro, uma em cima da outra. E olha só, gente, essa fatia aí é com centímetros, né? Um dedo. E olha só como fica top. Tá vendo como fica uma fatia perfeita? Aí eu coloquei no pratinho, ó. No caso, você vai estar tá lá no pratinho, né? Descartável, vai ficar assim, ó. Vai pegar o pratinho todo, olha que linda. E aí a pessoa consegue tirar várias garfadas, né? Igual eu tô fazendo aí, olha só que linda. Então, se eu estou numa festa, onde eu já comi salgado... Ai, cachorro quente, pipoca... Var, é, bolo salgado. Chegar na hora do bolo, eu vou estar tá bem cheia. Então, se eu recebo uma fatia dessa, eu vou gostar muito. Tá ótimo. Aí, caso a pessoa goste, assim, ah, eu gosto que o convidado repete. Então, aí, no caso, a pessoa tem que cobrar, com, comprar um bolo maior, né? Que aí ela consegue cortar com centímetros e os convidados repetir mais de uma vez. Então, fica bacana de qualquer jeito. E olha só, fica maravilhosa, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Beijo de luz, até a próxima. Fui.